Sugestão de salmo para o 17º domingo do tempo comum, ano C, melodia da irmã Miriam Collin. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, ó Senhor. Salmo 138. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes e aumentastes o vigor da minha alma. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, ó Senhor. Altíssimo é o Senhor, mas olha os os orgulhosos. Se no meio da desgraça eu caminhar, vós me fareis tornar a vida novamente. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, ó Senhor. Seguidores me atacarem e com ira investirem contra mim, estendereis o vosso braço em meu auxílio e havereis de me salvar com vossa destra. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, ó Senhor. Completai minha obra começada, ó Senhor, vossa bondade é para sempre. Eu vos peço, não deixeis inacabada esta obra que fizeram vossas mãos. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, ó Senhor. Uma melodia bem tranquila para a gente estudar, como as melodias da irmã Miriam, muito bonita também. Vamos então, primeiro, é um salmo regular de quatro linhas. Porém, ele é um salmo mais extenso, então exige uma boa respiração. Vamos ver a primeira linha melódica. Segunda linha. Respiração. Terceira linha. Quarta linha. Tocarei na sequência. Última estrofe. Completai minha obra começada,
ó Senhor, vossa bondade é para sempre. Eu vos peço, não deixeis inacabada esta obra que fizeram vossas mãos. Sempre com muita fluidez, né? Principalmente por ser um salmo mais longo. Eu tenho 5 estrofes de 4 linhas. O refrão... Naquele dia em que gritei, respira, vós me escutastes, ó Senhor. Novamente, naquele dia em que gritei, vós me escutastes, ó Senhor.